her face. The mirror of your dream. Make believe I'm everywhere. Give it in the light. Written on the pages is the answer to a never-ending story. Sobre Millie Bobby Brown e Stranger Things. Stranger Things foi a série que fez com que a Millie Bobby Brown ficasse com mais sucesso. Talvez até em demasia. Pois é! Mas bem, Stranger Things pode ficar para depois. Agora vamos falar um bocadinho sobre Millie Bobby Brown. A Millie nasceu no dia 19 de fevereiro e tem 18 anos. Ela é magra, tem cabelo castanho e, claro, ela é linda, maravilhosa. Já chega! Agora é minha vez! A Florence. Eu adoro Florence, tenho vários produtos de lá. Para de interromper! A Florence é uma marca da Millie. Sim, é ótima! A marca de Millie é Florence. A cor favorita dela é lilás, então a marca toda dela é a base lilás. Também é a nossa cor favorita, a nossa adorante lilás. Stranger Things é a minha série preferida, mas a verdade é que é para mais de 16. We'll drive us away. Everything I said about you being a traitor and stuff, I was wrong. I'm sorry. Para mais 16, oh meu Deus! Para não dar muito spoilers, vamos falar só um pouquinho sobre a série. Tudo começa quando Will desaparece e o seu grupo de amigos encontra uma menina com poderes sobrenaturais, Eleven. E deram início à sua aventura no mundo invertido. Espero que vocês tenham gostado. Beijinhos. Até à próxima.